Olá, amigos e companheiros da nossa Casa de Francisco de Assis. É com uma satisfação enorme que receberemos no nosso espaço virtual as reflexões e os ensinamentos trazidos pelo nosso companheiro José Lázaro Boberg, escritor, pesquisador, orador espírita, que é do Centro Espírita João Batista, de Jacarezinho, lá do Paraná, aquela terra maravilhosa, que nos trará hoje um interessantíssimo tema, o Evangelho de Maria Madalena. E para nos prepararmos interiormente para as reflexões que serão trazidas e para usufruirmos da melhor maneira possível esses ensinamentos, convido a todos a se recolherem, elevarem o pensamento e numa palavra só, numa só emoção, agradecermos a Deus nosso Pai por essa doutrina maravilhosa que nos orienta, por esses ensinamentos novos que nos chegam, abrindo nossa mente e nosso coração, nos auxiliando nessa trajetória em busca da perfeição relativa. Agradecemos também, Senhor, o nosso companheiro Lázaro Boberg, que aonde ele estiver nesse momento, ele possa receber o nosso abraço fraterno, pelo tempo que ele gastou preparando os ensinamentos que eles nos terão trazidos nesse momento. Agradecemos a Casa de Francisco, a espiritualidade amiga que a todos envolve e rogamos ao mesmo tempo que todos sejamos envolvidos nesse momento, que toda a humanidade possa ser abraçada, que toda a humanidade possa receber um hálito de esperança nesses momentos tão difíceis pelos quais passamos. Fica conosco Deus nosso Pai em nosso coração e nossa mente, hoje, agora e sempre. E aí eu desejo a todos vocês um excelente estudo. Alô, meus amigos, a nossa saudação e o prazer de estar com vocês nessa transmissão. Hoje nós colocamos como tema para nós refletirmos o Evangelho de Maria Madalena. Então vou mostrar aqui o livro. Evangelho de Maria Madalena, que já possui várias edições, é um sucesso nacional, é um livro que, inclusive, é vendido também em Portugal, onde os portugueses, os nossos patrícios, os nossos amigos, também divulgam. Então, hoje nós vamos falar de um tema muito importante. Maria Madalena, quem já não ouviu falar, quem é cristão, não precisa ser espírita, todo cristão já ouviu falar de Maria Madalena. E como é que você pensa? Quem é Maria Madalena? É o que nós vamos tentar expor de acordo com o livro que nós escrevemos e que eu sugiro que você adquira até para ampliar o entendimento. Porque numa exposição como essa, em 60 minutos, nós não podemos expor tudo. Passamos, digamos assim, de leve em vários assuntos, mas que você poderá aprofundar no momento que você ler o livro. Então, desde muito tempo, eu sempre questionei, quando ouvi falar da Maria Madalena, e tinha uma preocupação comigo. Eu achava que a história de Maria Madalena não era aquela, tinha uma intuição, não era aquilo que se propagava, né? E quando eu iniciei, então eu comecei uma pesquisa, né? E principalmente depois que eu entrei no espiritismo, antes eu não era espírita. Então, a minha visão antes foi uma, e hoje, obviamente, é outra, né? Eu estava preso ainda às ideias que os evangelhos, chamados canônicos, divulgaram, e divulgam até hoje, sobre Maria Madalena, dizendo que ela foi uma pecadora. Em outros termos, que ele queria dizer que ela foi uma prostituta e que Jesus tirara dela 7 demônios. Essa é a história. Se você perguntar aí na rua, entre 10 pessoas, 9 vão dizer, Maria Madalena? Ah, não é aquela que Jesus tirou os demônios? Quer dizer, isto está formatado na nossa mente e é a ideia que se tem. Então,
antes de fazer estudo, eu pensava, talvez como você, ou não sei se você pensava assim, mas eu pensava como a grande maioria. Maria Madalena, uma mulher charmosa, de cabelos longos, atormentada pelos seus pecados e que, de algum modo, representa a imagem penitencial da igreja. Nos quadros e obras que nós vemos, você já viu, ela aparece com roupas provocantes, um manto vermelho, cabelos soltos, ajoelhada à cruz e atirada aos pés de Jesus. Não é isso, mais ou menos, que você tinha ou tem essa imagem? Essa é a figura que tinha dela, mais por força do que se fala dela do que realmente Maria Madalena foi. Você vai ver através da nossa exposição que Maria Madalena não era isso. Isso foi criado pela igreja. Então, na busca, eu encontrei, não encontrei episódio nenhum na busca que eu fiz dos vários evangelhos, tanto os canônicos como os apócrifos, eu não encontrei nenhum episódio que confirmasse a presença de Maria Madalena como prostituta. Olha, e eu desafio você também, amigo leitor, fazer o mesmo. Procure, se você tiver dúvida do que nós vamos falar. Faça você mesmo uma pesquisa. De onde teria surgido essa história de Maria Madalena pecadora? Quem era de fato Maria Madalena? A ligação errônea das passagens evangélicas que falam dela levou a identificá-la como uma pecadora, uma prostituta que ungiu os pés de Jesus. E esse erro, infelizmente, virou verdade. Por isso que eu digo, entreviste as pessoas na rua ou mesmo dentro das igrejas. Eu fiz isso quando estava preparando o livro no Centro Espírita. Eu perguntava, quem é Maria Madalena? Então, o público que ali estava, as pessoas diziam, essa é aquela que Jesus tirou certo demônio. Veja bem vocês o que é o inconsciente coletivo. Isto foi gravado em um determinado tempo e está gravado na mente se nós não mudarmos, não reprogramarmos a mente através dos estudos que nós vamos fazer hoje. Então, o inconsciente coletivo guardou na memória a figura de Maria Madalena como mito de pecadora redimida e fato considerado normal nas sociedades patriarcais antigas. A mulher era identificada como sexo e ocasião de pecado por excelência. Aí, quando eu me tornei espírita, e essa é a visão que eu tinha antes, quando eu me tornei espírita, eu parti para a investigação. Falei, no espiritismo eu vou encontrar a resposta, né? Vou encontrar a resposta. E parti para a investigação e fui em busca das comunicações mediúnicas, porque eu entrei no espiritismo em função de ter despertado em mim a mediunidade. E aí, vários autores, vários médiuns famosos, comunicadores e espíritos, eu fui buscar, falei, vou encontrar informação, obviamente, através da mensagem mediúnica. Mas vários espíritos, e nós colocamos isso no final do livro, através de médiuns confiáveis, principalmente o Chico Xavier. Porém, encontrei a mesma linha de pensamento que registraram os evangelhos oficiais da igreja. Os canônicos, né? Começa lá com Marcos, Mateus, Lucas e João. Como a prostituta que foi curada por Jesus. Lógico, não usando esses termos, né? Em termos mais suaves, mas dizendo mesmo isso. Eu fui buscar, por exemplo, numa pesquisa realizada em 1945, quando foi encontrada uma biblioteca gnóstica lá no Egito, em Nag Hammadi, quando um cidadão foi em busca de alimento para os seus animais, ele entrou numa caverna e encontrou uma urna, e nessa urna, eis o que foi encontrado. Ali estava a presença de uma biblioteca gnóstica.
Você sabe o que é gnosticismo? Então, antes de nós continuarmos, vamos fazer aqui uma comparaçãozinha bem rápida, porque Maria Madalena era gnóstica. Os canônicos, esses foram criados pela Igreja, quatro evangelhos, e estes foram oficializados pela Igreja. Só tem quatro evangelhos, diz a Igreja, lá no concílio de Niceia, em 325, sob a coordenação do imperador Constantino. E lá chegaram à conclusão que dos 27 novos livros do Novo Testamento, os quatro primeiros seriam os canônicos. Bem, a comparação, para a gente dar sequência, é que os gnósticos já existiam antes desses evangelhos. Eis que nós falamos isso no livro O Cristo de Paulo de Tarso, que, se você gostar da matéria, é um assunto que imperdível. Você deve ler esse livro. Então, os evangelhos gnósticos foram antes. Porque no início do cristianismo não foi um mar de rosa, como se pensa. Vão voltar aos tempos primitivos do cristianismo, deve ser um mar de rosa. Não foi. Era uma briga tremenda, cada um disputando quem ficaria com a verdade sobre Jesus. Então, dentre vários evangelhos que corriam na época, em torno de 50, 70, apenas um causou problema para a Igreja. Foram os evangelhos que tinham ideia gnóstica. A Igreja não aceitava o gnosticismo. Porque o gnosticismo enfrentava ou defrontava com a Igreja, dizendo que nós não precisamos de padres, de bispos, para encontrar Deus. Porque a Igreja, o que a Igreja diz? Você vai, através da Igreja, na época sempre foi assim, através da Igreja você encontraria Deus, ou você ia para o céu, ou ia para o inferno. Quer dizer, a Igreja seria mais ou menos assim, um cartório, e que botava o carimbo e diz: você pode ir para cá, você pode ir para lá. Enfim, era essa a ideia, né? Que quem dava o passaporte para a nossa ida ao plano espiritual, ao céu, ao inferno, era a Igreja. E os gnósticos batiam de frente com a Igreja, dizendo: nada disso, o homem não precisa de padre, de bispo, de ninguém para encontrar Deus, porque Deus está dentro de você. Quer dizer, então veja bem, a diferença fundamental, existem outras, obviamente, mas a diferença fundamental do atrito entre os gnósticos e a Igreja é esse. Os gnósticos aceitavam que você tem o Cristo dentro de si, não Jesus Cristo, o Cristo, que é a semente divina que todos nós trazemos ao nascer. Todo mundo, Buda, Jesus, enfim, todos os grandes homens, as pessoas simples, trazem ao nascer essa potência divina que nós damos o nome de Cristo. Pois bem, então, para que a gente possa dar sequência, o porquê, então, houve essa separação, ou porque os gnósticos foram perseguidos. Quando, em 325, a Igreja decidiu que seriam quatro evangelhos, aí então decidiram o seguinte: quem tem ensinamento gnóstico, naquela época não era um livro como o nosso, mas papiros, né? Quem tem manuscritos sobre o gnosticismo, que queime, jogue fora, e muitos deles foram perseguidos, alguns foram mortos. Inclusive, no livro eu falo dos cátaros, que eu não vou falar aqui porque o tempo é muito escasso. Mas leia, ao adquirir o livro, a história dos cátaros em 1285, na França. Foram perseguidos, criaram um exército para combater o gnosticismo em 1208, na França, e que Maria Madalena era o ponto principal. E todos que seguiam a Maria Madalena em 1208 foram trucidados. Uma tremenda falta de amor e respeito ao próximo. As pessoas eram enjauladas no atrito e na guerra contra os gnósticos, eram enjauladas e colocado fogo em pessoas vivas, que eram seguidores de Maria Madalena.
E outros, eles cortaram os lábios para que eles não pudessem mais falar. E, quer dizer, eu sugiro que, ao adquirir o livro, logo no início eu falo sobre os cátaros, que eram gnósticos. Então, a coisa não era boa para os gnósticos. E tiveram que sumir. E esses evangelhos foram encontrados, esse evangelho gnóstico, com exceção de Maria Madalena, que foi depois, depois não foi antes, mas não foi encontrado nesse bloco. Mas nessa biblioteca gnóstica, encontrada, escrita em copta, lá no Egito, trazia os evangelhos, de um modo geral, que falavam do gnosticismo. E nós vamos encontrar Filipe falando de Maria Madalena, nós vamos encontrar o Evangelho de Tomé falando de Maria Madalena, só que o de Maria Madalena, o Evangelho de Maria Madalena não estava ali. Ele foi encontrado em 1896. Daqui a pouco nós vamos falar um pouco mais sobre isso. Então, esse Evangelho, muito embora tenha sido encontrado em 1896, ele só foi publicado, vejam vocês, ele foi encontrado antes lá no Egito, e foi para uma biblioteca, em 1896, quase na virada do século, né? Então, foi antes de encontrar essa biblioteca gnóstica em 1945. Mas, curiosamente, ele não foi publicado. Nós tivemos os evangelhos gnósticos, inclusive o Evangelho de Tomé, foram publicados antes. Por um fato, digamos assim, inusitado. Aliás, é fascinante a história da descoberta deste evangelho. Uma série de infortúnios impediram a publicação de imediato desse evangelho encontrado. Só em 1955, quase 60 anos depois, é que o evangelho de Maria Madalena, que pertence ao código Codex Alchemy, pode ter sido descoberto no Alto Egito, em algum lugar ali. Ali ele foi encontrado e foi comprado por um alemão, Karl Reinhardt, e levado para Berlim. Então, o que que esse cidadão fez? Levou o Evangelho de Maria para Berlim para poder publicar. Mas só tinha 19 páginas, aliás, tinha 8 páginas das 19, porque o Evangelho de Tomé, aliás, perdão, o Evangelho de Maria Madalena era composto de 19 páginas. Só tinha 8 a que ele comprou. Mas depois foi encontrado outras páginas, não por ele, por outros pesquisadores, a página de 1 a 6 e de 11 a 14, e foi anexado a esse evangelho, e tem seu Evangelho de Maria Madalena com 19 páginas. Esses dois fragmentos foram encontrados pelos ingleses, dois egiptólogos também. Em Berlim, um estudioso do nome de Carl Schmitt, recebendo o evangelho de Karl Reinhardt, ele transcreveu o manuscrito para o idioma alemão. Preparou para a publicação. Vejam bem vocês, foi preparado para a publicação. No entanto, em 1912, quando estava tudo pronto para publicar, queimou estourou uma tubulação, perdeu tudo. E aí não lançou o Evangelho de Maria Madalena. Após a Primeira Guerra Mundial, de 1914 a 1918, ele pôde recomeçar. Começou novamente a traduzir, porque tinha perdido tudo, mas ele morre em 1983. Olha que drama, né? Aí um outro cidadão o substitui, Walter Tchil, assume o projeto. Mas a Alemanha estava em guerra, agora na segunda, de 1939 a 1945. Muito bem. E depois de passado esse tempo, ele ainda guardou um pouquinho para ver se os evangelhos gnósticos de Nag Hammadi traziam o evangelho de Maria Madalena. Publicaram, não tinha o evangelho de Maria Madalena. Tinha, sim, citações de Maria Madalena no evangelho de Filipe, no evangelho gnóstico de Tomé. Então, só aí que conseguiu publicar. Então, vocês viram, é fascinante a história desse evangelho de Maria Madalena. Pois bem, na sequência, nós temos que falar ainda, nós temos que falar a origem de Maria Madalena, a origem do nome Maria Madalena, né?
Vejam vocês, na Palestina, dava-se um nome que definiria a vida e o caráter para sempre. O nome de uma pessoa. Vejam você. Naquela época não é como hoje, tem cartório, o pai, a mãe leva o cartório, faz o registro, leva o sobrenome do pai. Né? Mas naquela época não tinha isso. Dava o primeiro nome e acabou. Então Maria era Maria. Né? Jesus era Jesus. Então como é que iria identificar isto? Como é que iria identificar isso? Então colocava um apelido ao de Maria, ao de Jesus. Disse Jesus de Nazaré, Jesus, filho de Maria e José. E aí Maria tinha uma quantidade enorme. Segundo os estudos históricos que nós fizemos, uma de quatro judias que nascia na Palestina recebia o nome de Maria. Você imagina quantas Marias nós tínhamos no nascimento. Essa Maria, o sentido até da Maria, mãe de Jesus, que era famosa, né? Então, a pessoa recebia Maria. Você mesmo deve ter na tua família alguém que se chama Maria, ou Maria Luzia, ou Maria Luísa, Maria Flávia. Enfim, certamente você também, sem perceber, por conta do cristianismo, você tenha colocado o nome de Maria, não só Maria, mas complementou também, deve ter, né? Então, na Palestina, digamos, 100 Marias, 100 pessoas que nasciam, 25 chamavam Maria. Veja que confusão. Então, Maria de Madalena, ela teve um sobrenome do apelido dela. Aliás, o apelido da cidade onde Maria Madalena tinha nascido. Então, ela nasceu em Migdal, ou, digamos assim, antes era Magdal, por vir Migdal, e depois Madalena foi acrescentando e deu-se o nome Maria Madalena. Por isso que ela se chama Maria Madalena. Na realidade, o nome dela era Maria. Tanto é que o Evangelho encontrado em 1896, não falava Evangelho de Maria Madalena. Falava Evangelho de Maria. Evangelho de Maria. E aí, então, acrescentou-se esse Madalena porque ela nasceu em Migdal. Muito bem. E, então, vocês imaginam como foi divulgado Maria. Maria nasceu em Migdal, depois, então, transformou-se em Maria Madalena, e ela veio para a Palestina, identificou-se na Palestina, e ela teria encontrado com Jesus em Migdal, onde ela teria encontrado e teria conhecido Jesus. Daí, obviamente, a história conta que daí para frente ela passou a seguir Jesus. Nós temos em torno de 13 vezes, se você procurar os evangelhos canônicos, você vai encontrar a citação de 13 vezes o nome de Maria Madalena, incluindo as passagens paralelas, aquelas que falam no Evangelho de Marcos, falam no Evangelho de Lucas e assim por diante. Vejam vocês, esse também é estudo que nós fazemos. Muito embora ela tenha o nome nos evangelhos, ela não aparece no evangelho, ela não aparece no evangelho que? Um livro que nós escrevemos, que foi antes de Jesus, ela não aparece no livro de Atos dos Apóstolos e nem nas cartas de Paulo, o que vem mostrar que Paulo foi anterior a Jesus. Que as cartas que Paulo escreveu, e nós trazemos isso no Cristo de Paulo de Tarso, um livro que o Wilson Garcia, o grande escritor, diz que ninguém poderia deixar de ler, para poder entender que os evangelhos canônicos foram escritos posteriormente a Paulo. Então, ele também não cita Maria Madalena por uma razão muito lógica, não existia evangelho. Ele nem conheceu Maria Madalena, nem conviveu com Jesus, portanto, não podia mesmo isso acontecer. Mas vamos lá. Vamos analisar agora
as várias Marias, no Novo Testamento. Porque nós vamos comparar o evangelho que nós conhecemos com o evangelho, os evangelhos gnósticos que apareceram depois. Então, no Novo Testamento, nós vamos encontrar, citações sobre Maria Madalena nesses diversos evangelhos. Assim, no evangelho de Marcos, atente para esse detalhe. Na Bíblia, aparece Mateus depois Marcos. Está errado. Isto já é provado, já é pacificado pelas pesquisas. O primeiro evangelho foi Marcos e não o de Mateus. Então, por isso que nós vamos falar Marcos primeiro, que foi o primeiro evangelho atribuído a Marcos. Assim como Mateus é atribuído, assim como Lucas é atribuído, assim como João é atribuído, eles não foram os escritores desses evangelhos. Não foram os escritores. O primeiro evangelho de Marcos foi escrito em grego, que era o inglês da época, né? Quem sabia o grego era a pessoa letrada. E os evangelistas, os seguidores de Jesus, eram pessoas analfabetas, eram incultas. Quando nós vemos nos livros, dizendo Marcos disse isso, Mateus disse isso, na realidade não foi ele, foram os escritores que escreveram sobre eles. Pois bem, no evangelho de Marcos, há uma passagem que diz assim, sobre Maria, veja bem, é tratada como certa mulher que quebrou o frasco, derramou perfume sobre a cabeça de Jesus. Você deve conhecer essa historinha. Mas o texto fala uma certa mulher. Dou um doce para você dizer quem é essa certa mulher. Para o povo, era Maria Madalena. Uma certa mulher. Está lá no Evangelho. Uma certa mulher, diz o texto histórico. Sendo, portanto, desconhecida, ninguém conhecia. Uma certa mulher veio até Jesus, né? E derramou um frasco de perfume em Jesus, na cabeça de Jesus. E inclusive perturbou os apóstolos que estavam juntos, dizendo que Jesus não deveria deixar essa mulher, que era considerada mulher da vida, mulher meretriz, digamos assim. Então, muita gente identifica esta mulher anônima como Maria Madalena. Por isso que eu fiz questão de dizer que eram várias Marias. E a Maria Madalena carregou nas costas todas as histórias que apareciam sobre mulher. Tudo era Maria Madalena. No Evangelho de João, aparece essa mesma história, mas contada depois, em outro lugar. Diz que Maria pegou um frasco de nardo puro, que era um perfume muito caro, derramou sobre os pés de Jesus e enxugou com seus cabelos. E a casa encheu de fragrância. Essa história contada por João foi 30 anos depois da história contada por Marcos. E o escritor do Evangelho de João, quando também fala de uma mulher que unge Jesus, identifica a mulher como se fora Maria. Dizem que foi Maria. Se cada geração vivia 30 anos. Se isto foi contado 30 anos antes, se eu contar de hoje, Maria já tinha morrido, né? Mas Maria Madalena, mas essa Maria não é Maria Madalena. Ela é irmã da Marta. Lembra? Marta e Maria, irmão de Lázaro? Então, é a Maria da Betânia, irmã de Lázaro e Marta. Mas, para a época e até hoje, às vezes, as pessoas pensam que isso que o Evangelho de João conta era Maria, coitada da Maria Madalena. Carregava realmente nas costas todas as histórias das Marias, em razão das diversas Marias que existiam. Então, essa historinha é semelhante à de Marcos, mas ocorreu lá na casa do Simão, o fariseu, na Galiléia, e este anterior, né? E na de João foi em Betânia. Existe também o Evangelho de Lucas. O Evangelho de Lucas diz o seguinte: eis que uma mulher pecadora que havia na cidade, quando soube que ele estava à mesa em casa do fariseu, ele é Jesus, né?
Trouxe um vaso de alabastro com bálsamo, estando por detrás dos seus pés, chorando, começou a rogar-lhe, regar-lhe os pés com lágrimas e as enxugava com os cabelos da sua cabeça. E beijava-lhe os pés e ungia-os de bálsamo. A história aqui narrada do escritor Lucas é semelhante, mas não igual. Já foi esclarecido, mas vale a pena repetir que a pecadora não quer dizer prostituta, embora tenha sido entendido que como prostituta. Pecar é errar o alvo. Então, quando você peca, você erra o alvo. É que nem o cidadão que está com a flecha, vai atirar a flecha, ele erra o alvo, diz que ele pecou. O entendimento de pecado era assim. Hoje a igreja entende que pecado é algo contra Deus, aquela coisa toda que a gente sabe. Então, pecar, na realidade, é estar fora de sintonia vibracional com Deus, né? E então, essa mulher também foi tida como Maria Madalena nas fontes antigas do Testamento. Muito bem, vamos continuar para que nós possamos dar sequência. No Evangelho de João ainda, Evangelho de João, o evangelista, a Maria Madalena é confundida, em razão das várias Marias, com a mulher adúltera. Conhece a mulher adúltera, né? Que está no Evangelho. E também é uma mulher, é anônima. Ninguém sabe quem é essa mulher adúltera. Sabe quem eles disseram que seria? Maria Madalena. É aquela história de que os homens, os machões da época, trouxeram Maria Madalena, jogaram aos pés de Jesus. Isso é uma historinha. Isso não foi, não é verdade. Mas está no Evangelho. Diz que é a palavra de Deus, né? Jogou a Maria, esta mulher adúltera aos pés de Jesus. Diz, olha, essa mulher pecou, essa mulher adulterou. E naquela época, o adúltero era, ele e ela eram mortos, né? Segundo a tradição judaica. E aí, essa mulher, as pessoas dizem, é Maria Madalena, porque era uma mulher que tinha prevaricado, uma mulher que era adúltera. E o Emmanuel, num livro, através do Chico, ele pergunta, mas e o adúltero? Não existe adultério a um, adultério é a dois. Emmanuel, então, pergunta, e o adúltero? Por que só esta mulher adúltera foi tida como adúltera. E o adúltero? Não se fala nada, é só a mulher. Porque a mulher era outro plano, né? O homem estava na frente, era o machismo, e a mulher tinha aquela função de procriar, de cuidar dos filhos, das roupas, e até plantar, né? Era outra função da mulher. Então, o que nós, com esse estudo, nós fazemos? Nós queremos resgatar a imagem de uma mulher extraordinária, avante do seu tempo. Era a mulher mais importante entre os 13 apóstolos. E a doutora Júlia Nezu, que vocês devem conhecer, escritora, participante dos grandes movimentos espíritas em São Paulo, ela disse que ela sempre foi fascinada por Maria Madalena, mas não aceitava também essa ideia de adúltera, né? Então, essa mulher adúltera não é Maria Madalena. Muito embora, olha bem, se você assistiu um filme que fala sobre Maria Madalena, de Dan Brown, ele coloca e diz, veja bem, sem fundamentação histórica, ele diz que era Maria Madalena que foi salva por Jesus. Olha só. E ele é criticado até hoje pelos escritores porque não era Maria Madalena, era uma mulher adulta, qualquer mulher. Não tinha nada a ver com Maria Madalena. Mas ele coloca no filme que é Maria Madalena. Veja bem, uma mentira contada num filme e as pessoas, então, acham que isso aconteceu. Bom, agora vamos a um detalhe. Além de toda essa história, toda essa divulgação sobre Maria Madalena, sem fundamentação, eis que vai surgir, quando que realmente
começou, quando é que realmente começou essa história de que Madalena foi prostituta. Isso nós colocamos no livro, com o título Quando Começou a Confusão. Lá no índice do livro, nós escrevemos Quando Começou a Confusão e está lá na página 67 do livro Maria Madalena. Quando que realmente começou a confusão? A confusão entre Maria Madalena e as várias Marias, Maria, mãe de Jesus, Maria da Betânia, Maria de Cleófas, Maria, mãe de Marcos, cada uma tinha alguma coisa que o ligasse a um personagem. Você mesmo, o teu nome está ligado à sua família. Meu, Boberg, está ligado à minha família, Boberg. Se eu chamasse só José, não teria jeito. Precisaria ter uma indicação, José, filho de alguém, né? Muito bem. Não é apenas os leitores modernos, mas vem outras fontes mais antigas, onde é atribuída a ela uma condição de prostituta arrebentida, da qual foram retirados 7 demônios, que ungiu Jesus para o seu sepultamento após a paixão. A mesma coisa diz sobre Maria Madalena, em lendas também, conta mais ou menos dentro desse sentido. Bom, mas uma das primeiras... Guarda bem isso é fundamental para nós entendermos depois, até a história de Maria Madalena, do Evangelho de Maria Madalena, como gnóstico, como um livro que foi expurgado pela Igreja, porque contrariava os cânones, as verdades, entre aspas, da Igreja. Uma das primeiras pessoas, além de que se falava, propagava, veja bem, além de se propagar tudo isso, uma das primeiras pessoas que lecionaram com a prostituição de Maria foi ninguém mais nem menos que um papa. Vejam bem, os senhores, um papa que foi o que praticamente bateu o martelo. O papa Gregório Magno o Grande. Se você for ler o livro... quando você adquirir, eu coloco isso no capítulo 8 do livro e digo como começou a confusão. O Papa Gregório Magno, numa homilia uma pregação assim, estilo familiar, que busca explicar um tema ou um texto evangélico, pronunciada em 591 depois de Cristo, quase 600 anos. Esse Papa, ele, Papa, identifica Maria como pecadora anônima, que unge os pés de Jesus, de acordo com Lucas 7, 36, 50. Vocês imaginem, hoje, no mundo atual, quando o Papa Francisco traz ideias inovadoras, mesmo nós espíritas, nós achamos, poxa, esse homem tem uma visão maior e muita coisa ele não fala, porque ele não pode falar, ele está preso em uma estrutura arcaica do próprio papado, da própria Igreja, do Vaticano, e muita coisa ele não pode falar. Mas ele traz ideias inovadoras. Então, vocês imaginem, um papa ter dito que Maria Madalena era ligada à prostituição. O modo que Lucas descreve a mulher arrependida, uma mulher da cidade que era pecadora, sugere provavelmente que era uma prostituta. Mas por que o Papa Gregório, o Magno, Gregório Magno, o Grande, por que identificou essa mulher pecadora como Maria Madalena? Ele colocou Maria, ele que, digamos, abriu as portas para a divulgação desta inverdade. Imagine um Papa falando, obviamente, com o mundo religioso católico da época, com
Hoje, no Brasil, nós temos ainda, apesar de ter diminuído muito, nós temos a maioria ainda católica, um Papa, 500 anos, quase 600 depois da morte de Jesus, transformar Maria de santa a pecadora. Eu digo santa porque lá na França, como nós dissemos em 1208, Maria Madalena era considerada santa, tinha até uma igreja, Santa Maria Madalena. E o Papa veio identificar Maria Madalena como pecadora. Por que ele fez isso? Primeiro, porque o relato da mulher pecadora de Lucas 7 vem imediatamente antes da passagem de Maria Madalena e aparece com o nome em Lucas 8. Em segundo lugar, porque a cidade natal de Maria Madalena, Migdal, tinha má fama por causa da sua imoralidade e libertinagem. Então, ele faz uma confusão e traz nessa homilia, identificando ao público, não tinha microfone naquela época, entendo bem, mas dentro da sua igreja, pregando que era Maria Madalena, era uma prostituta. E aí? É como se você passasse a tesoura num travesseiro que antigamente se enchia de pena e jogasse para o ar. As penas esvoaçaram, e agora, para desmentir isso daí, Maria Madalena ficou estigmatizada no mundo cristão como essa mulher pecadora. E não foi. Então, o Papa pisou na bola, usando um termo futebolístico, o Papa pisou na bola. E essa confusão levou as pessoas a embaraçar as Marias. E as mulheres anônimas citadas no Evangelho, como se fora Maria Madalena. É uma longa queda da posição de destaque que Maria Madalena ocupava nos Evangelhos. Foi só depois que as pessoas disseram: ah, essa mulher deve ser Maria Madalena. Então, sempre que aparecia algum fato inusitado e sem moralidade, essa mulher deve ser Maria Madalena. E aí surgiu essa figura composta: Maria Madalena. A mulher que encontrou a tumba vazia, está lá no Evangelho, e também ungiu os pés de Jesus. É uma longa queda da posição do destaque de Maria Madalena que ela ocupava nos Evangelhos. Por erro de um Papa, Gregório Magno. Vocês poderiam dizer, mas como é que nós sabemos isso? Porque o texto está nos anais da igreja. E eu tenho o texto aqui que nós vamos buscar, citado por Bart Herman, e que traz ipsis literis, não é datilografado, obviamente copiado, que diz assim: o Papa Gregório Magno, assim seu manifesto no Evangelho de Lucas, que foi escrito após o Evangelho de Mateus e de Marcos, o escritor Lucas demonstra não gostar de Maria Madalena quando ele menciona a mulher na cruz. Ele sequer diz o nome dela, ele só diz que havia uma mulher na cruz e ele sabia perfeitamente que Marcos havia mencionado o nome da mulher dando destaque. Quer dizer, Marcos deu o nome, Lucas omitiu o nome. E, por sorte, esse documento foi salvo. Na sua 33ª homilia sobre a história da unção de Jesus, o Papa fez erroneamente essa declaração que nós sintetizamos. Pois bem, então, a partir daí, mais do que nunca, isso se propagou ao vento de que Maria Madalena era realmente uma prostituta. E se você pegar, ouvir, esses dias mesmo, eu ouvi um pregador espírita, um orador espírita, de nome, não é qualquer um orador que está começando, não, de nome nacional, dizer que Maria Madalena era uma mulher da vida que atendia os romanos, nos romances, enfim, denegrindo a imagem de Maria Madalena. Como ele sabe disso? Simplesmente porque ele leu ou guardou essas informações de boato sobre Maria Madalena, né? Bom, e daí? Daí Maria Madalena, nos anais da história cristã,
foi esta mulher considerada obsidiada, considerada a mulher da vida, etc, etc. Mas isto não foi muito longe. Isto não foi muito longe, porque as coisas vão mudando, e um dia se descobre a verdade, que a verdade não fica oculta por muito tempo, né? A partir daí, como eu comentei anteriormente, e volto a repetir, encontra na caverna lá de Nag Hammadi, numa cidade, numa caverna, encontram-se os evangelhos chamados gnósticos, ou evangelhos apócrifos. Porque a igreja, como nós dissemos, voltando a repetir apenas para didaticamente ficar claro, estes livros, ou estes manuscritos em papiro, foram escondidos, queimados, e a igreja dizia, quem tiver esses evangelhos deve queimar. Porque foram perseguidos, e seriam perseguidos, e muitos foram mesmo perseguidos, foram mortos, como ocorreu em 1208 na França, né? E então estes evangelhos foram estudados, surgiram livros, surgiram vários livros, e nós poderíamos ter uma outra história do cristianismo se nós estudássemos realmente o evangelho, os evangelhos gnósticos. Porque os evangelhos gnósticos, eu me sinto um cristão gnóstico, quer dizer, eu sinto que eu tenho Deus em mim. Então, o evangelho gnóstico diz, você é Deus. Até Jesus diz isso, né? Copiando lá o Salmo 86, parece-me. Vós sois deuses. Quer dizer, nós trazemos a centelha divina em nós. Então, eu aceito o Deus interior, o Cristo interior, esta semente que eu tenho, você tem, todos nós. Só que isso aí não vai ser desenvolvido através de entrega desta tarefa a outros. Ah, eu vou entregar na mão de Deus, o Deus externo, né? O Deus pessoal, o Deus que está fora do cosmos, sentado num trono, e aí verificando cada um dos seus filhos para ver se errou, se acertou, se ele pode ser encaminhado para o céu ou para o inferno. Essas são historinhas. Muito bem, mas se você aceita, então tem todo o respeito, é uma crença. Isso nós falamos no nosso livro Crença Recém-Lançado. Quer dizer, então, nada contra se você aceita, mas essa história de um Deus lá fora que está em espreita, dizendo isto ou dizendo aquilo, isto é uma utopia. Até um ex-padre, Holden, diz isso. Ele abandonou a igreja e diz, não existe esse Deus de papai do céu lá fora. Ele está em você, ele é você. Esse Deus é a energia cósmica do universo. Esse Deus está em tudo. Ele está no vegetal, está no animal. Até Leon Denis diz isso, né? Está no vegetal, está no animal e acorda no homem. Quer dizer, num processo evolutivo, essa potência, ela se individualiza no homem e nós passamos a ser, adquirir, não foi de graça, adquirir a razão, passamos a ser racionais, diferente dos nossos ancestrais, né? Os animais, por exemplo. Os animais nem sabem que existem. Os animais nem sabem que existem. Nós somos racionais e somos dotados de livre-arbítrio. Quer dizer, nós vamos desenvolvendo este livre-arbítrio gradativamente. E quanto mais nós desenvolvemos, mais desenvolvimento racional nós temos. Pois então, esses evangelhos, os gnósticos, foram encontrados em Nag Hammadi. Nag Hammadi, perdão a pronúncia. Esses evangelhos que foram descobertos, voltamos a insistir, depois de Maria Madalena. Maria Madalena foi em 1896, quase 4 anos na virada do século 1900. Os evangelhos gnósticos que foram encontrados lá na caverna em Nag Hammadi foi em 1945. Portanto,
muito tempo depois. Mas Maria Madalena, o evangelho que foi encontrado de Maria Madalena, só foi publicado 60 anos depois, por aquele motivo que nós falamos, uma série de transtorno, até que o evangelho viesse a ser divulgado, quer dizer, colocar na imprensa, porque ele era enrolo. Então, mas esses evangelhos gnósticos já falam de Maria Madalena. O evangelho dela não está, ou não estava, na descoberta em Nag Hammadi, no Egito, lá na caverna, numa urna de barro. Não estava lá. Mas os evangelhos que ali estavam, que foram encontrados, e o mais importante é o evangelho de Tomé. O evangelho de Tomé, que inclusive nós já lançamos um livro, o Evangelho de Tomé, apenas a título de observação, e que vai sair agora uma nova edição pela editora Letra Espírita, em parceria com a editora Chico Xavier, lá de Minas Gerais, vai sair com uma nova roupagem, e também eu sugiro para você, se tem interesse em conhecer gnosticismo, tem que ler o Evangelho de Tomé. E nessa linha, Tomé, nós escrevemos o Evangelho de Judas, também encontrado nas areias escaldantes do deserto. Escrevemos esse Evangelho de Maria Madalena, escrevemos o Evangelho E o Cristo de Paulo de Tarso. Todos esses personagens precisam ser interpretados à luz do gnosticismo, para que a gente não fique preso àquilo que os evangelhos canônicos trazem. E a razão pela qual a Maria Madalena, nos canônicos, é considerada mulher inoportuna. Mas que, no Evangelho de Maria Madalena, que foi encontrado, acho que no século II, mas que depois, as pesquisas dizem que já existiam até antes, assim como de Tomé, teriam sido antes do quarteto canônico. Então, nós vamos encontrar, e eu fiz uma síntese aqui, porque o texto é muito grande, a Maria Madalena nos Evangelhos Gnósticos, num dos livros, um deles chama-se O Evangelho Diálogo do Salvador. Esse diálogo do Salvador estava naquele bloco dos livros gnósticos. Lá nesse evangelho diz o seguinte, que Jesus diz para Maria Madalena, lá consta, vós sois da completude e habitais o lugar onde a deficiência impera. Então, lá no evangelho, Diálogo do Salvador, já Jesus teria dito sobre Maria Madalena, diferentemente do que nós encontramos lá atrás nos canônicos. Vós sois da completude e habitais no lugar onde a deficiência impera. Vamos encontrar também num evangelho encontrado lá em Nag Hammadi, em 1945, o evangelho chamado Pitz Sophia. E lá nós vamos encontrar duas máximas atribuídas a Jesus, falando sobre Maria Madalena. Ainda não é o Evangelho de Maria Madalena, citando, até para comprovar que o Evangelho de Maria Madalena já tinha tudo isso. Então, há uma máxima no Pitz Sophia que diz assim, a máxima 19, és, Jesus dizendo para Maria Madalena, és abençoada mais do que todas as mulheres da terra, serás a plenitude de todas as plenitudes, e a perfeição de todas as perfeições. Isto está inserido no evangelho Pitz Sophia, que quer dizer o ser divino transmite a sabedoria. Pitz Sophia é o ser divino que concede a sabedoria. E depois na máxima 72, vejam bem aí, inclusive Hermínio Miranda fala que Maria Madalena era uma médium. Já que nós estamos falando de espiritismo, era uma médium. Então, ela responde a Jesus assim, meu mestre, eu entendo que posso manifestar a qualquer hora para manifestar a Pitz Sophia, quer dizer, o ser divino que concede sabedoria. Ela diz que ela pode, quer dizer, uma mulher, assim como um médium, né, que entra em transe e recebe o espírito e transmite. Ela diz que tinha, veja bem, a condição de receber a sabedoria divina, quer dizer, o Cristo dentro de si,
a semente divina dentro de si, a sabedoria, ela tinha condição de canalizar este ensinamento de Deus, que ela tinha condição. Mas aí ela tinha o Pedro, os apóstolos, ela dizia, mas o Pedro me ameaça, detesta o nosso gênero. O Pedro não aceitava a Maria Madalena, tinha inveja da Maria Madalena, segundo as histórias, a história que conta, fato histórico. E que Pedro não aceitava uma mulher estar acima dos apóstolos. E ela era uma mulher que mais entendeu Jesus. Porque os apóstolos, como dissemos, eram homens incultos, analfabetos. Isso não quer dizer que Jesus era alfabetizado. Porque na época, apenas 10% da população era alfabetizada. Não tinha escola como hoje, né? Filho nasceu, vamos mandar para a escola pública. Não tinha. Problema de medicina, problema de saúde, de leitura, não tinha. Poucos privilegiados, que seriam os homens ligados ao reinado da época, né? Então, os evangelistas não tinham, eram homens simples, pescadores, e não tinham capacidade até de entender esse sentido do reino de Deus em nós, que Jesus tanto fala. Bom, então, isso está no Evangelho de Pita e Sofia, que fala de Maria da Madalena, e que foi encontrado lá na caverna em Nag Hammadi. Continuando. Agora, Evangelho de Tomé também fala de Maria Madalena. Veja bem que eu estou fazendo o quê? Eu estou fazendo uma análise de Maria Madalena nos Evangelhos Gnósticos, encontrado em 1945. O Evangelho de Tomé, e você, se tem interesse nessa matéria, não pode deixar de ler o Evangelho de Tomé. Foi com ele que começou a entender o sentido do gnosticismo, que é o Deus dentro de nós. Você tem o Deus dentro de você, que tem a responsabilidade de desenvolver da plenitude ao seu eu, como Maria Madalena disse. Eu poderia manifestar a Pita e Sofia, quer dizer, o Deus dentro de mim poderia manifestar. Pois bem, no Evangelho de Tomé, quando você ler, tem uma passagem lá que Simão Pedro diz que Maria Madalena fosse afastada de nós, porque as mulheres não são dignas da vida. A mulher era considerada um ser imperfeito, porque não tem barba, a voz não é igual ao do homem, os órgãos sexuais não cresceram como o do homem, e assim por diante. Quer dizer, era a ideia que se tinha da época que a mulher era afastada. Temos também o Evangelho de Filipe. O Evangelho de Filipe é aquele que deu motivo para Dalbral dizer que Jesus era casado com Maria Madalena e com qual teve filhos. Isso não tem Jesus. Jesus, na realidade, era celibatário. E Filipe disse, e havia três que andavam com o Senhor, Maria, sua mãe, Maria, sua irmã, e Maria Madalena, aquela que era chamada de companheira. Ah, mas você é companheiro, eu posso ser teu companheiro, não tem nada que ver com o lado de sexualidade. Ele disse, e com quem costumava beijar frequentemente? Quer dizer, recebeu o beijo, isso não quer dizer nada, não quer dizer beijo sexual. Beijar a face, beijar o rosto. Tem igrejas hoje que as pessoas, depois da pregação, se beijam homem com homem, não no sentido sexual, mas beijo fraterno, né? Mas no Evangelho de Filipe fala de companheira que Jesus a beijava, mas beijava fraternalmente, porque ela era a que mais entendia o ensinamento de Jesus. Bom, então, inclusive essa ideia de que Maria Madalena foi esposa de Jesus, também nós excluímos, porque é o que se sabe, Jesus era celibatário. Muito bem. Agora que vem um ponto nevrálgico da coisa. Lembra-se que eu falei do Papa Gregório? Papa Gregório foi quem espalhou a ideia e que depois todo o movimento cristão da época acreditou, foi o Papa que falou. Hoje nós não aceitamos tudo. E aquilo que é verdade nós aceitamos e aplaudimos, inclusive do Papa Francisco, que é um cidadão como nós. A igreja, olha bem o detalhe do que nós vamos falar. A igreja
resolveu revisar a história de Maria Madalena na doutrina oficial. Esse engano de que o Papa teve, o Papa Gregório, a Igreja Católica, quase 2000 anos depois, durante o Concílio Vaticano II, no ano de 2000, a Igreja apressou-se a corrigir as liturgias consagradas a Madalena. Hoje, as missas, no dia 22 de julho, é dia consagrado a Santa Maria Madalena. Veja bem o que nós vamos falar agora. E se lê o Cântico dos Cânticos, que fala da união sagrada entre a alma e Deus, e não mais a história do apedrejamento. Ah, você que estuda, você que não é só religioso, que o Espiritismo precisa da ciência. Que Kardec dizia, aquilo que a ciência aprovar, fique com a ciência. Kardec é quem diz isso. E que não podemos aceitar tudo como verdade. E aí eu pergunto para você, veja bem, se a Maria Madalena não foi pecadora, se a própria Igreja, se a própria Igreja voltou atrás e a tem como Maria, Santa Maria Madalena, como ficam as mensagens mediúnicas? Eu trago isso no livro, O capítulo até, capítulo 16, eu pergunto, se não foi pecadora, como ficam os escritos mediúnicos sobre ela? E aí? Kardec diz que nós não podemos aceitar tudo que vem pela mediunidade. Ele diz, inclusive, que um dos primeiros resultados de suas observações foi que os espíritos, não sendo senão almas dos homens, não tinham nem soberana sabedoria, nem soberana ciência. Que seu saber era limitado ao grau do seu adiantamento. E que sua opinião tinha apenas um valor de uma opinião pessoal. Esta verdade, reconhecida desde o princípio, diz Kardec, preservou-me do grave escolho de crer na sua infalibilidade. E que impediu formular teorias prematuras sobre o dizer de um único ou de alguns espíritos. Veja bem, isso está lá em Allan Kardec, em Obras Póstumas, segunda parte. Kardec diz isso, que nós não podemos aceitar tudo que vem pela mediunidade. Teríamos que passar pelo crivo da razão, ouvir outros. Mas nós aqui, no Brasil, fulano de tal recebeu tal mensagem falando sobre pandemia. Pronto, o Espírito falou, é isso. Não, não é bem isso, não. Nós precisamos refletir. Não é porque o Espírito falou que nós vamos aceitar. Ah, mas veio através do médium XYZ. Também, e daí? Então, para nós chegarmos assim quase que à conclusão dos nossos estudos, nós trouxemos aqui as comunicações mediúnicas sobre Maria Madalena e mensagens que, segundo minha interpretação, eu digo isso até no livro, elas merecem uma reinterpretação. Porque as mensagens mediúnicas, eu relacionei, elas estão presas aos evangelhos canônicos. Estão presas ideias que se divulgavam sobre Maria Madalena. E o médium recebeu, o espírito transmitiu com base naquilo que se tinha. É o que se tinha na época. Ou nós acompanhamos a ciência, ou nós vamos ficar com a ciência de 200, 300 anos atrás. Ora, nós temos que evoluir. A ciência aprovou, nós não vamos discutir com a ciência. É verdade? Então veja bem, um texto. Não é isso. Às vezes você pode pensar assim, como é que isso vai tá querendo destruir o espiritismo? Não, não é nada disso, não. Eu sou espírita, sou médium, trabalho com a mediunidade desde a mocidade, escrevo livros sobre espiritismo. Então não é bem isso. Veja bem, no Caminho Verdade e Vida, escrito por Emmanuel no capítulo 92, quando você adquirir o livro, leia, tire a sua conclusão, não fique com a minha. Nós temos que ter dúvida. A dúvida é salutar. Diz assim, Emmanuel dizendo, dentre os vultos da Boa Nova, ninguém fez
tanta violência a si mesmo para seguir o Salvador como a inesquecível obsidiada de Magdala. Mais tarde, porque a consciência do apóstolo dos gentios era apaixonada pela lei, ele diz, nem mesmo Paulo de Tarso faria o que ela fez. Ele está dizendo, porque o Paulo era apaixonado pela lei. Mas não pelos vícios de Madalena. Aí, colocando Madalena realmente como uma mulher pecadora. Porém, conhecera o fundo amargo dos hábitos difíceis de ser extirpado. Isso é que manchou a ideia de que Madalena, fixou aquilo que a igreja falava, aquilo que os canônigos trazem como uma ideia de uma mulher, digamos, meretriz. E o Evangelho de Maria Madalena não diz nada disso. Diz que ela foi uma mulher avante do seu tempo. Uma mulher que entendia o ensinamento de Jesus. Não o reino de Deus como um reino material, mas o reino de Deus dentro de você, dentro de mim. Que desenvolver o reino de Deus é desenvolver o Cristo, é desenvolver o Espírito, é desenvolver o seu eu. Aquilo que vai continuar nas reencarnações, porque o corpo fica, o espírito continua evoluindo. Então, veja bem, fundo amargo dos hábitos difíceis de ser extirpado. Só isso aqui já mostra que, como é que nós vamos fazer com isso? Eu pergunto para você. Tem outros aqui. Palavras de Vida Eterna, capítulo 35, diz... Para muitos, Maria Magdala era mulher obsidiada e inconveniente, está dizendo Emmanuel. Mas, para ele, surgiu como sendo um famoso coração feminino, aí exaltando a mulher. Atribulado por indizíveis angústias, que, compreendido e amparado, lhe espalharia no mundo o sol da ressurreição. Em Religião dos Espíritos, também diz, para muita gente, Maria Madalena era mulher sem qualquer valor. Está aqui na é uma mensagem mediúnica. Maria Madalena era uma mulher sem qualquer valor. Capítulo 11. Como é que sabe disso? Porque alguém falou, ou porque tinha escrito, como os evangelhos canônicos, surgiram depois dos gnósticos, depois de Paulo de Tarso. É complicado, né? Então, nesse livro diz assim, a mulher sem valor pela condição obsidiada. Depois, em outro capítulo 52, entre os que haviam descido os vales da perturbação e da sombra, encontramos em Madalena mais alto testemunho de seu erguimento moral das trevas para a luz. Depois temos outros, e obviamente que nós não vamos citar todos, mas quando você adquirir o livro, leia. Reflita. Porque aí você vai entender que Maria Madalena era uma mulher diferente. O Evangelho de Maria Madalena mostra uma mulher totalmente diferente daquilo que os canônicos dizem. E nós temos que buscar a verdade. Nós não estamos aqui para conturbar. Nós respeitamos as mediunidades dos médiuns, respeitamos os comunicadores, porque eles falavam do que sabia. É a mesma coisa, nós estamos falando hoje do que nós sabemos. Se amanhã descobrir-se numa outra caverna, como estão descobrindo por aí, outras ideias, nós temos que analisar. É o caso de Migdal, a cidade de Migdal foi soterrada, ficou 2.000 anos soterrada. Hoje é um lugar em que as pessoas vão em suas excursões para conhecer a cidade e que Maria Madalena teria contactado com Jesus pela primeira vez. Não vou citar todos, porque são muitos, mas vocês façam a leitura, porque isto é importante para que a gente venha verificar. Então, o que, que Maria Madalena não foi? O que Maria Madalena não foi? Então, lá no, na página 167... do livro O Evangelho de Maria Madalena, ela não foi. Agora aqui é para a gente fixar o término, né? Não foi prostituta, erroneamente confundida com as várias Marias, as anônimas, né? Não aprova que fosse uma mulher de vida irregular.
Veja, vamos exaltar a mulher Maria Madalena, exaltando você, mulher, tirando essa ideia tacanha, errada, e que se propagou ao vento. Não foi a mulher que lavou os pés de Jesus com suas lágrimas, como nós vemos. Não foi a mulher adúltera, essa história, conforme nós já informamos, foi inserida no Evangelho de João, só no século IV por algum copista. Quer dizer, alguém colocou essa historinha e, que não existia no Evangelho ainda, colocou no Evangelho. Ela não foi a irmã de Lázaro, de Maria e de Marta, que também conta a história da mulher que ungiu Jesus. Não foi a mulher samaritana, que muita gente ainda acha que foi a mulher samaritana lá do poço de Jacó, que Jesus pediu água. Não foi também. Então, essas colocações eu acho importante, porque nós vamos entender, vamos trazer à tona, vamos, digamos assim, consagrar uma mulher que a própria igreja voltou atrás, dizendo que ela é uma santa, Santa Maria Madalena, como fora antes, mas que foi deturpada. Fica aqui para nós. Nós estudiosos, nós espíritas, temos que buscar. Kardec disse que nós temos que estudar. Não é só estudar o Livro dos Espíritos, o Evangelho, mas outras literaturas atualizadas da ciência, para que nós tenhamos informação. Vamos reerguer essa ideia de Maria Madalena, uma mulher desprezível. Ela foi, pelos evangelhos gnósticos e pelo próprio livro seu, uma mulher avante no seu tempo. Então, assim, para nós terminarmos, nós agradecemos a sua atenção. Espero que você leia o livro, porque o que nós falamos aqui é muito diminuto pela essência do livro. Você estude o livro, tire as suas dúvidas, tire as suas conclusões e, se tem dúvida, é bom, porque pelo menos você vai buscar informação. Então, eu agradeço a oportunidade de entrar no seu lar e trazer essas informações, que agimos de acordo com Kardec, né? Tudo que nós encontrarmos, que a ciência vem trazer de novo, nós temos que trazer também para o meio espírita. Nós agradecemos e que Deus, na sua infinita energia cósmica, flua em seu coração. Muito obrigado. Palavras da Vida, Maria Dolores, psicografia de Chico Xavier, do livro Coração e Vida. Levanta-te cada dia, pense em Deus, louve e agradece. Mesmo num lance de prece, a bênção de trabalhar. E cumpre as obrigações que a vida te deu, as horas doando a paz onde moras, partindo do próprio lar. Se resguardas na lembrança alguma ofensa sofrida, deixa a ofensa esquecida na luz eterna do bem. Não busques descanso inútil, trabalho é apoio preciso. Não afastes teu sorriso do coração de ninguém. Exerce a beneficência das palavras benfazejas. Se não tens o que desejas, contenta-se com no que tens. Às vezes, para quem sofre, um momento de alegria no abraço de simpatia é sempre o melhor dos bens. Nunca esmoreça. Trabalho aprimora o mundo todo. Muita flor nasce do lodo, muito amparo vem da dor. Serve, ensina e reconforta. Na fé viva que te alcança, entre as luzes da esperança, começa o reino do amor.